Oi, pessoal, esse aqui é a galera. Oi! Edilson Mone, Lobo Podre. Oi! Salomão, Cátia Lopes. Mariana, beijo pra vocês. Amanhã você faz música. Mariana. O protagonista aqui é a protagonista do vídeo, viu? Amanhã nós temos mais música. Tá certo, vai, canta aí, vai, dança seu carol agora. Pronto. Vai, começou seu carol agora. Vai por tudo. Requebra, seu carol! Requebra! Na batida! Eita! Show, seu carol! Eita! Seu cara, o que você tá achando de Janaína? Diz aí. Tá gostando de Janaína dançando? Seu cara, um exemplo aqui, ó, de galera que quer estudar. Dê um recado aí pra galera que quer estudar, não deve estar em casa. É isso aí. Desanimado. Dê um recado, da casa de massagem. Diga aí. E ele chamou a dona da moça e queria trazer pra aí ela... E ele chegou a dizer a ela, deixa essa vida. Você na pacotuba, é capaz até eu casar com você. Ela respondeu, aqui o problema é dinheiro. Me dê 100, que o coroa dá 40, o outro dá 30 e o outro. E você 30? E a gente vai lá e faz o esquema. A dona era linda ou não era? Era muito bonita. Aí tu queria de arara essa vida, né? Era muito bonita. Eu me interessei. Gostei. Segue batendo. É homem mesmo, é homem. Peraí. E eu tentei, né? Resgatá-la. Assim, dar uma nova oportunidade de vida pra ela. E Carol tá testemunha. E eu chego lá e dou a gorjeta antes de beber, né? Aí o cara fez o quê? Aí o cara disse, rapaz, tu dá a gorjeta antes? Aí eu digo, claro, não vou dar depois. Eu dou antes. Aí o cara não sai de junto da mesa. Aí daqui a pouco chamo ele, que é o garçom. E digo, vem cá, nego. Não podia nem chamar, ele já tá ouvindo. Ele já fica assim, ó. Ele naquela hora tu chamou ele. Tu chamou uma gata ou não chamou? Eu digo, uma mulher boa, gostosa, melhor do que ela. Como o senhor, não vira a bunda aí. Tá. Vira aí. Igual essa aí, ó. Aí é bunda, viu? Aí tem pra mais vender. Aí é negócio fácil mesmo. Vai, fala, cara. É que tu quer, hein? Tu já acabava. Já chegou lá. Rapaz, se eu for retratar tudo, tu vai passar vergonha. É melhor não.